vai passar o medo, a angústia, a insegurança. Vai ficar para trás a saudade do abraço apertado, do almoço em família, do happy hour com os amigos. As coisas ainda estão fora de lugar. Viva o agora. Diga que ama. Pergunte se está tudo bem. Olhe com carinho que mantém a cidade em segurança. Fique em casa, se puder. Respire. Trabalhe. É hora de pensarmos no todo. Somos o país que não desiste até o último segundo da prorrogação. E juntos, daremos a volta por cima. Tudo isso vai passar. Enquanto não passa, conheça o novo jeito Quali de ajudar. Boa tarde a todas e a todos. Honrada por estar aqui nesse painel, que tratará sobre julgamento, audiências virtuais e o futuro da advocacia. Assunto mais que pertinente em razão do momento que a advocacia está vivendo. Primeiramente, quero agradecer ao presidente da OAB, Felipe Santa Cruz, ao nosso diretor-geral da ESA, Rony Duarte, pelo convite. Agradecer também a participação do nosso palestrante, Dr. Rafael de Assis Or, Caio Augusto Silva dos Santos e Marcelo Ramos. O nosso painel terá uma hora de duração e cada palestrante terá 15 minutos para sua exposição. Iniciaremos ouvindo o Dr. Rafael de Assis Or, que falará sobre audiências virtuais. O Dr. Rafael é presidente da OAB Santa Catarina, especialista em Direito e Negócios Internacionais, especialista em Direito Tributário, ambos pela Universidade Federal de Santa Catarina. Foi conselheiro federal da OAB Santa Catarina e juiz titular do Tribunal Regional também de Santa Catarina. Seja bem-vindo, doutor. Obrigado, doutora Solange, vice-presidente, líder da advocacia de Rondônia, junto com meu grande amigo irmão Elton. Na sua pessoa, cumprimento todas as mulheres advogadas que estão hoje nos ouvindo, que é uma satisfação aí ter um painel liderado e presidido pela amiga Solange. Uma saudação muitíssimo especial ao meu colega, que é líder da maior seccional do país, que serve como paradigma a todos os advogados e advogadas brasileiros, doutor Caio Santos, que é realmente uma referência, satisfação, uma honra estar aqui ao seu lado. E também nosso deputado pelo estado do Amazonas, doutor Marcelo Ramos, colega nosso também, que nos dá a honra aqui de compartilhar um pouco o seu conhecimento, principalmente num momento tão conturbado da vida política brasileira e com tantos projetos de interesse da advocacia e da sociedade tramitando hoje no Congresso Nacional. O tema hoje que nos traz, atos processuais virtuais e o futuro da advocacia, ele é um tema que está conectado extremamente com esse momento de pandemia. E no momento de pandemia, nós temos buscado reiterar a todos os advogados e advogadas, e principalmente as autoridades judiciárias, que falam muito de inovação, e é realmente a palavra do momento, inovação, que essa inovação tem de ser feita com inclusividade. Porque uma inovação sem inclusividade, num país que já tem tanta desigualdade, ela traz ainda mais injustiça. E isso não pode ocorrer. Nós temos de trabalhar a inovação sempre com inclusividade. Claro que é um momento novo, é um momento desafiador. Se verificarmos, estamos todos nos adaptando a essa nova realidade, estamos aqui hoje em frente a um computador e com milhares de colegas nos assistindo em todos os rincões do país. Todavia, esse momento novo que nos permite estar aqui numa sala virtual, ele demanda algumas reflexões. E a primeira delas, que eu trago à lume, até porque nós vivemos no dia de ontem e também no dia de hoje, um caso muito inusitado aqui em Santa Catarina, decorrente desse momento virtual que ocorre no país inteiro. Porque, se nós pensarmos bem, estamos aqui numa sala virtual, mas aqui é um ato solene, um ato da Ordem dos Advogados do Brasil. E quando estamos numa sala virtual, um ato solene, nós precisamos levar em consideração que é um ato público.
que ele, em que pese toda a maior formalidade que esse momento virtual acaba gerando, ainda assim a necessidade de se respeitar algum tipo de liturgia, em especial o respeito à advocacia, o respeito a todos os operadores do direito. E quando digo isso, recentemente o nosso secretário-geral adjunto, doutor Ari Regente Neto, ele emitiu uma circular pedindo que as OABs orientassem os advogados sobre as vestimentas a serem utilizadas no momento de uma sessão de julgamento, e levando em consideração que quando estamos numa sala virtual é para que, como se nós projetássemos para aquela sessão, para aquela sala de júri, sala de audiência. Isso tem sido feito. Nós temos conversado com os colegas, orientado acerca desse novo momento. Mas essa reciprocidade há de haver também em relação à magistratura. Não pode também os magistrados, né, e aí eu trago o caso inusitado aqui de Santa Catarina, no dia de ontem, triste caso, em que no meio de uma sessão pública de julgamento, um magistrado profere palavras de baixo calão. Eu não vou entrar em nenhum mérito para quem foram proferidas, porque essa, a quem foram proferidas é hoje alvo de uma divergência. Alega ele que proferiu para uma pessoa que estava num chat com ele numa outra sala virtual. Ocorre que, naquele momento, ele estava sendo pago com recursos públicos, estava numa sala virtual, estava num momento solene, que estava sendo julgada a vida de uma pessoa, o patrimônio de uma pessoa, e ele deveria estar focado naquele momento, naquela discussão judicial. Isso, pela versão dele, não vamos nem entrar no mérito se a versão dele está correta ou não, e isso acabou não ocorrendo. E houve em cima aquela de decoro, e eis porque a OAB não se quedou silente e fez uma nota de repúdio em relação àquele comportamento inadequado tido numa sala, numa sessão pública. E é isso que nós precisamos hoje trabalhar. Que nós trabalhemos imaginando que esse novo momento, essas salas virtuais, elas demandam um comportamento civilizado de todos os operadores do direito. Passando a isso, nós temos também a necessidade de respeitar as prerrogativas da advocacia. Nós estamos aqui hoje tratando de atos virtuais, mas sob o enfoque de quem advoga, de quem tem encontrado tanta dificuldade para o exercício profissional diante dessa mudança de paradigma. De vários colegas nossos que não têm uma conexão de internet perfeita, que não têm um computador, um material tecnológico adequado e que, de repente, ele foi jogado neste mundo virtual sem ter o devido preparo. Claro que a ordem tem tentado fazer a sua parte, tem buscado capacitar a advocacia, e hoje é um caso deste, mas entendemos que há necessidade de as autoridades constituídas, que muitas vezes têm um bom equipamento, que têm uma boa conexão, que estão bem estruturadas nos seus gabinetes, que elas têm uma sensibilidade em relação a esse momento. E eis porque nós tivemos aí algumas resoluções muito importantes por parte do CNJ, em que pese algumas divergências em relação a elas. Nós temos aqui a resolução 313, que suspendeu os prazos, depois nós tivemos a resolução 314, que tratou, no seu artigo 3º e no seu artigo 6º, sobre os atos virtuais. E um dos tratamentos que foi dado é em relação à questão dos prazos, porque hoje o advogado ele está completamente refém do funcionamento da sociedade como um todo, e nós sabemos que não está funcionando na forma como deveria, e todas as dificuldades de obtenção de provas, de obtenção de documentos, de coleta de depoimentos testemunhais, ficou a cargo de quem? Do advogado. Ele acaba sendo a pessoa mais sacrificada neste momento. E se ele é o mais sacrificado neste momento, o tratamento que foi dado pelo artigo 3º, parágrafo 3º, em relação aos prazos peremptórios, especialmente de embargo na execução, os prazos processuais de contestação, de impugnação à sentença, de defesas preliminares, quando são exercidos, eles são suspensos com a mera petição do advogado requerendo a suspensão. E aqui, meus aplausos aos nossos conselheiros do CNJ, doutor Godinho e doutor Marcos Vinícius, que tiveram uma luta gloriosa para conseguir essa interpretação, já que, infelizmente, não era pacífico em todos os tribunais, em todas as justiças. Nós passamos por esse momento, mas tivemos uma outra situação, que são as realizações das audiências.
Bem, se nós conseguirmos aqui, graças a um trabalho da ordem, garantir a suspensão dos prazos através do mero peticionamento que ocorre por conta da interpretação do parágrafo 3º, do artigo 3º da Resolução 314, infelizmente, outras interpretações, como a do parágrafo 2º, que trata das impossibilidades técnicas de realização do ato, eles ainda estão à mercê da magistratura. Nós aqui na OAB Santa Catarina fizemos um grande movimento. Na OAB, no Tribunal de Justiça Catarinense, na Justiça Estadual, tivemos a sensibilidade e conseguimos que essas audiências de instrução elas só realizassem quando houvesse anuência de ambas as partes. Mas, infelizmente, esse não foi, por exemplo, o comportamento da Justiça Trabalhista. E os nossos colegas foram compelidos a ter de participar destes atos processuais, muitas vezes sem ter o preparo para tanto. E aí é importante ressaltar a necessidade, principalmente aqui de momentos mais agudos da pandemia, como, por exemplo, ocorre aqui no sul do país, em relação à segurança sanitária das partes e das testemunhas. Por quê? Porque, infelizmente, está sendo depositado e incumbido ao advogado ter, muitas vezes, de levar testemunhas, levar as partes para o seu escritório, como se ele não pudesse ser grupo de risco, como se as partes não pudessem ser grupo de risco, ignorando este fato. Então, ao primeiro ponto que nós temos batido, e com muita força, e aí veio a resolução 322 do CNJ, no seu artigo 4º, inciso, no seu artigo 5º, inciso 4º, da resolução 322, com a previsão das audiências mistas. Essas audiências mistas que buscaram o quê? Garantir que, pelo menos, a testemunha tivesse que prestar seu depoimento em frente a uma autoridade judiciária. Para o quê? Termos a segurança da prova. Nós não podemos ter, colocar em risco a produção da prova num processo judicial. Ainda mais que, num caso como este, demanda, obviamente, uma reestruturação e um pensamento do Poder Judiciário, que ainda que nós reconheçamos que a saúde e a vida são prioridades básicas e que devem ser seguidas por qualquer prestador de serviço, que não é, e é o caso de quem presta o serviço de jurisdição, no caso do Poder Judiciário, ainda assim, nestes casos, há de se entender que atividade judiciária é uma atividade essencial. Ela não pode parar. E sob esse paradigma, alguns pontos ainda nos trazem muita angústia, que é essa dificuldade em se dar continuidade à implantação dessas audiências mistas, né, com todos os cuidados, com a utilização dos EPIs, mas que viabilizem o atendimento, a retomada do atendimento gradual presencial nos fóruns e tribunais. E isso diz o artigo 2º da tal resolução 322, que a partir de agora, ou na verdade a partir do final de junho, cabe ao Poder Judiciário iniciar essa retomada gradual. E essa retomada gradual não é voltar à normalidade de outrora, mas sim se preparar para uma nova normalidade. E essa nova normalidade nos parece que está havendo uma certa relutância, ainda que nós reconheçamos que o objetivo de resguardo da vida e saúde seja uma justificativa nobre, nós temos também de colocar em xeque o não cumprimento, por exemplo, de mandatos judiciais, que os oficiais de justiça acabam não dando efetividade ao que se é decidido pelos magistrados, a questão das audiências virtuais, os processos físicos que acabam paralisados por conta da ausência de uma retomada. Aqui em Santa Catarina, para quebrar um pouco, nós conseguimos implantar uma central de atendimento, que é regulada pela Corregedoria da Justiça Estadual, em que todo advogado acessa e consegue, em 24 horas, estar em contato por videoconferência com o magistrado. Mas sabemos que essa realidade não existe em todos os estados do país e nem em todas as justiças. E aí o CNJ veio recentemente dando uma orientação nesse sentido de viabilizar em todos os tribunais esse atendimento, graças a um trabalho muito forte da OAB, mais uma vez, e aqui agradecendo ao presidente Felipe Santa Cruz, tanto pelo convite que nos é feito, como também pelo trabalho hercúleo nesse momento de pandemia, que tem buscado amenizar os impactos da crise. Nós vivemos realmente um momento único, porque nós não podemos ficar na dependência dessa total virtualização.
Alguns atos não têm como ser totalmente virtuais. E há necessidade, sim, de se começar a encarar em todo o país uma retomada gradual, em alguns casos em que a essencialidade do serviço judicial não é prestado de forma adequada. E chama um outro aspecto, as ligações aos cartórios judiciais. Quantas vezes os advogados precisam fazer um contato, não com o magistrado apenas, mas com o cartorário, para que o cartorário dê efetividade àquilo que foi decidido. E hoje nós estamos a reféns de um sígano que não funciona. E não funciona porque eu posso falar da OAB. Nós, na OAB, tivemos que botar toda a central de atendimento dentro do nosso serviço presencial, porque o sígano, ele não é um serviço perfeito. Então, pela imperfeição do sígano, é que devemos criar ferramentas dentro do judiciário, prevendo essa retomada. Porque não há dúvida alguma de que num momento tão inusitado como esse, há de haver compreensão, serenidade, responsabilidade, solidariedade de todos os operadores do direito. Mas também nós reconhecemos que nós, advogados, acabamos ficando com a parte mais fraca do elo, porque nós acabamos ficando reféns das normativas, né, como dizem nossos conselheiros do CNP e do CNJ, somos minoria, muitas vezes, nesses colegiados, temos dificuldade em fazer ouvir a voz da advocacia, e cabe a nós, num momento como este, redobrar, mobilizar, tentar sensibilizar, não apenas, aí temos aqui hoje a presença do nosso deputado federal, Marcelo Ramos, para que, como um colega nosso lá hoje no Congresso, esteja conectado com os anseios da advocacia, que tem realmente sido muito impactado. Escritórios fechando, advogados hoje sem receber seus honorários por conta da crise financeira, e a ordem tem realmente esse papel grandioso de resgatar e de garantir a obediência de nossas prerrogativas. Porque somente assim, sem permitir agressões virtuais ao exercício profissional, agressão às nossas prerrogativas, respeitando a cidadania através do pleno funcionamento da justiça com as limitações que a pandemia nos impõe, todavia garantindo que, durante a pandemia, nós possamos exercer a advocacia com plenitude. Né? E o Caio deve falar um pouquinho de sustentações orais, que se pretendia que o advogado gravasse no seu celular e mandasse para o desembargador, como se isso fosse o pleno exercício da profissão numa tribuna. Então, são aspectos que merecem ser discutidos, e aí, parabéns à ordem por trazer esse assunto, esse tema, agradecendo e esperando que, ao final dessa jornada, que tem sido desafiadora para todos os dirigentes de ordem, que ao final dessa jornada nós saímos uma instituição mais forte e, principalmente, seres humanos melhores. Muito obrigado, doutora Solange, pela atenção, e agradeço a todos os advogados, em especial a advocacia catarinense, que está hoje nos ouvindo aí em peso, pela a plateia, por essa antiga. Eu recebi várias mensagens aqui de colegas hoje nos assistindo, presidente de comissão, conselheiros, a diretoria, diretoria da Caixa, diretoria da Escola Superior de Advocacia, e agradecer esse apoio, principalmente porque acabamos tratando de um tema que impactou tanto a nossa advocacia catarinense, que são os atos virtuais, em especial diante do ocorrido ontem. Muito obrigado, doutora Solange. Eu que agradeço a sua participação, presidente Rafael. Realmente um momento difícil que nós estamos vivendo, né? Onde não basta só o advogado se adaptar a essa nova realidade nossa, né? O cliente, ele não quer aceitar também essa nova realidade. Nós estamos tendo essa dificuldade de fazer o cliente aceitar. Ele não aceita e ele vem para o escritório, ele vem com a testemunha, e eu não tenho como colocar o meu cliente para fora do meu escritório na hora de uma audiência. Então, está uma situação realmente que precisa ser repensada. Agora nós vamos, o segundo palestrante vai ser o nosso presidente, Caio Augusto Silva dos Santos. Como o doutor Rafael disse, presidente da maior seccional do país, uma responsabilidade muito grande, né, presidente Caio? E advogado, sócio do escritório Silva dos Santos e Azaner Sociedade de Advogados, situado em Bauru, professor há mais de 15 anos, ministrando aulas sobre direito civil e processo civil na Faculdade de Direito de Bauru e Faculdade do Instituto de Ensino Superior de Bauru. Também ministra aula na Escola Superior da Advocacia da ESA São Paulo. O presidente Caio vai falar sobre julgamento. Bem-vindo, presidente. Obrigado, Solange, pela oportunidade.
nossa vice-presidente do Conselho Seccional de Rondônia. Quero cumprimentar em seu nome toda a advocacia feminina do nosso país, a qualificada advocacia feminina que tem contribuído muito para compreensões adequadas de cada um dos problemas vivenciados pela advocacia no exercício da sua atividade. E peço à amiga que leve também um abraço ao nosso querido amigo, presidente Elton, liderança junto com a amiga da advocacia de Rondônia. Também aproveito a oportunidade inicial, querida Solange, para fazer um cumprimento aos dois colegas que participam conosco, né, deste painel, este amigo que fizemos nesta caminhada desde o início da gestão, o presidente Rafael Horn, a nossa seccional de Santa Catarina, e também o deputado federal Marcelo Ramos, representante deste valoroso estado, que é o estado do Amazonas. Para destacar, primeiramente, a importância de todo este congresso impulsionado pelo Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil. Cumprimento o presidente Felipe Santa Cruz, cumprimento também o nosso secretário-geral, querido Simonetti, e o sempre presidente Marcos Vinícius Furtado Coelho. Em nome destes três amigos, destaco a importância deste congresso que promove um debate atual, um debate necessário para que a advocacia e toda a sociedade possa compreender não só o momento de dificuldade que estamos a vivenciar, mas a necessidade de que hajamos sempre com muita calma, serenidade e responsabilidade neste momento. Quero falar um pouco sobre a questão que envolve o compromisso que a advocacia tem com aquilo que sempre nominamos ser a maior conquista civilizatória da humanidade, que é a lei. Queiram ou não queiram, agradem ou desagrade a quem quer que seja, o único instrumento que toda advocacia utiliza todos os dias para defender a maior autoridade de todas em um Estado democrático de direito, e esta autoridade é o cidadão, é a lei. A lei é o único empeço para que a vaidade humana compreenda que, além da sua vontade pessoal, existe uma vontade coletiva, existem regras que precisam ser seguidas. E, neste ponto, talvez resida toda a preocupação da advocacia. Se há regras importantes para a convivência social, são as regras que regulam o andamento processual. O direito processual precisa de regras rígidas, porque o direito processual trabalha com esse instrumento civilizatório, que é o processo, onde todos nós vamos nos dedicar à produção da prova, que vai destinar aí a melhor decisão possível por parte do Poder Judiciário sobre a vida das pessoas. E hoje nós nos ressentimos do grande problema que tem sido com a maneira com que têm sido impulsionadas as audiências e os julgamentos através de regramentos estabelecidos por cada um dos tribunais, de normas que não são padronizadas e que, portanto, dificultam, sem dúvida alguma, o exercício da advocacia e acabam fazendo com que o cidadão seja desprotegido. Quero iniciar a ponderação sobre a questão envolvendo as audiências por videoconferências e também os julgamentos telepresenciais para destacar que não há legislação federal a regular a matéria. O que temos são resoluções, são portarias, todas elas editadas sobre a rubrica da independência dos tribunais. Mas a legislação processual, ela precisa ter a sua vigência para todo o país.
há que se ter uma padronização para justamente não sofrer nenhum prejuízo à população. O presidente Rafael destacou algo fundamental nessa compreensão. Mais da metade da população brasileira nem sequer acesso à internet tem. E parte da que tem acesso, se não tem um sinal de internet adequado que lhe permita participar destes atos processuais. E o Poder Judiciário, ele precisa ser inclusivo. Nós não podemos utilizar as ferramentas tecnológicas como única porta de entrada no Poder Judiciário. Encará-la como uma alternativa é pensar de uma maneira inclusiva, mas encará-la como única possibilidade de acesso ao Poder Judiciário é elitizar o acesso à justiça, o que nós não podemos permitir de nenhuma maneira. Quando do uso do recurso a permitir que, por exemplo, um advogado que esteja distante da localidade do tribunal possa participar de um julgamento, promovendo aí a sua sustentação oral, isso é encarar o uso da tecnologia de uma maneira a incluir e dar melhor acesso. Mas é preciso entender que nós precisamos ter uma regulamentação disso de uma maneira muito clara no âmbito da nossa legislação processual. É o Código de Processo Civil, é o Código de Processo Penal ou uma lei federal específica que deverá regular esta matéria. Não cabe ao Poder Judiciário e tampouco ao Executivo pretender, através de normativas outras, fazer a regulação daquilo que precisa viger no país todo. Por isso, destaco que a tentativa de imposição das audiências de instrução contra a vontade das partes, a nosso sentir, não encontra respaldo na legislação processual. Porque nós temos as situações específicas onde a legislação processual já fez a previsão. É o caso envolvendo, por exemplo, o chamado negócio processual, onde observamos que há a possibilidade das partes estatuírem maneiras diversas de produção da prova, estabelecendo um entendimento que é homologado por parte do Poder Judiciário. A advocacia não tem qualquer reparo a fazer quando se desenvolve uma audiência para produzir provas que conte com a concordância das partes através da manifestação dos seus advogados, porque isso há um respaldo na legislação processual. Nós também não temos nenhum afastamento, nenhum combate ao uso das ferramentas tecnológicas para a realização das audiências de conciliação, com a participação obrigatória dos advogados. Aliás, a recente legislação federal, que colocou a alteração na Lei 9.099 dos juizados, colocando esse mecanismo e fazendo a concentração dele para o efeito de conciliação, porque a conciliação não tem a característica de causar prejuízo aos participantes. Mas observem que quando nós estamos a falar de produção de prova, onde nós precisamos ter uma preocupação com a qualidade da prova, a localidade onde ela é produzida, a preocupação da ausência de influência sobre testemunhas, a proteção, sem dúvida alguma, num momento como esse que estamos a vivenciar, da saúde de todos, é preciso que nós compreendamos que o compromisso do poder público não pode ser repassado ao particular, tampouco à advocacia. É preciso compreender que tudo isso está regulado nos códigos de processo, lei que vige para todo o país. E quando o Poder Judiciário se arvora da possibilidade de dizer que a pauta das audiências e a pauta dos julgamentos pertence a ele, é preciso relembrar que assim é verdadeiro quando nós estamos a falar da realização do ato em um espaço público.
Não é possível, a legislação não autoriza ao Poder Judiciário designar pautas de audiências ou julgamentos para adentrar espaços privados, como das casas das pessoas, os dos escritórios de advocacia. Por isso, é preciso que a legislação processual corrija isso. Talvez agora nós não estejamos pensando, mas não tardará o tempo em que muitas impugnações surgirão no ambiente de provas produzidas com a imposição da realização de audiências de instrução e que o Poder Judiciário, talvez, se debruçando sobre isso mais adiante, com mais cautela, possa dizer que não há respaldo na legislação processual, como estamos a entender que não há respaldo na legislação processual. Por isso, é preciso compreender que, no momento de exceção, nós não podemos sair a toda maneira impulsiva pretendendo impor a realização de atos que primeiro precisam ser sopesados. Talvez as normativas inferiores à própria lei pudessem ter partido da premissa de que, previamente, ouvisse todas as partes, através dos seus advogados, quais são os motivos de objeções pela realização dos atos processuais eletrônicos. Porque, a partir disto, talvez muitos casos de nulidades que surgirão no futuro pudessem ter sido preservados. Não obstante tenhamos feito toda esta ponderação, é preciso destacar que a advocacia nunca foi contrária ao uso da tecnologia de maneira inteligente. Nós sempre fomos favoráveis ao uso da tecnologia como instrumento de inclusão e como instrumento de participação de todos. O que nós não podemos admitir é que haja uma imposição sem lei que dê o respaldo para tanto. E este papel é um papel do Poder Legislativo, que, no tempo e modo devido, com a discussão adequada com a sociedade civil, promove as leis que vão regular a convivência e o caminhar deste instrumento civilizatório que é o processo. Como disse o próprio presidente Rafael Horne, não há cabimento em se pensar, por exemplo, na tentativa de substituir a sustentação oral por uma gravação a ser encaminhada ao integrante do Poder Judiciário para que ele possa ouvir em uma outra ocasião. O objetivo da sustentação oral é permitir não a advocacia. A advocacia é um mero vetor e instrumento de exercício da cidadania. A advocacia é quem desce do muro para se posicionar ao lado do cidadão, não importa o maior momento de dificuldade que ele esteja a vivenciar, para que esse cidadão possa se defender, possa apresentar ao mundo a sua visão sobre as coisas. E a sustentação oral é um mecanismo eficaz para chamar a atenção de todos os julgadores, e não só apenas daquele julgador que teve um contato físico com o processo, sobre cada uma das particularidades havidas naquela questão. Por isso, este instrumento de aplicação efetiva da justiça não pode sofrer o retrocesso. Nós precisamos preservar a sustentação oral. Através do asseguramento do mecanismo, nesse momento pandêmico, mas, sem dúvida alguma, estendendo para outras oportunidades, mesmo quando retomarmos a normalidade das coisas, de uma forma que a participação possa ser ampla, que possa ser simultânea à ocorrência do julgamento, que possa ser de tal maneira a que os fatos sejam efetivamente esclarecidos nos poucos minutos que são destinados para a realização deste ato importante no processo. Por isso, é que vemos com bons olhos que o Poder Judiciário tem sido sensível a essa questão. A grande maioria dos tribunais, com, sem dúvida alguma, a participação do Conselho Nacional de Justiça, e aí é preciso fazer um destaque
a atuação destes dois grandes ministros, conselheiros, que têm sido André Godinho e Marcos Vinícius Jardim, levando, sem dúvida alguma, as suas experiências profissionais para que todos possam compreender que o exercício da advocacia é instrumento civilizatório para defender o cidadão, os mais de 200 milhões de cidadãos que compõem a nossa grande nação. É preciso destacar este comprometimento e esta sensibilidade que temos observado, sim, por parte dos dirigentes dos poderes constituídos. Mas é preciso ter um compromisso maior. Nós não podemos impor as coisas na ânsia de pretender resolver com boa intenção aquilo que precisa ser solucionado com a responsabilidade e o comedimento de traçar regras seguras para que todos os participantes do processo possam ter condições de buscar a justiça no âmbito deste instrumento civilizatório. É preciso destacar que a legislação processual que fala sobre as audiências sobre videoconferência partem da premissa que esses atos serão realizados no ambiente público. Quando se fala da oitiva do réu preso no estabelecimento onde ele está, quando se fala na possibilidade do uso da videoconferência para ouvir uma testemunha em outra localidade que não a sede do juízo por onde tramita o processo, nós estamos, e assim partiu a premissa da legislação processual, de que o ato que vai ser realizado em dois momentos, em duas localidades, serão realizados e concluídos no ambiente público, justamente pela preocupação da proteção e da qualidade da prova. E é tudo isso que nós temos que chamar a atenção. É evidente que nós teríamos muito, querida Solange, para destacar. Sei que o tempo nosso é limitado, precisamos ouvir, sem dúvida alguma, o nosso deputado Marcelo Ramos, que certamente terá muito a contribuir na medida em que é papel do Legislativo e não dos demais poderes trazer esta segurança para toda a localidade, para toda a coletividade, mas eu gostaria, ao final desta fala também, querida Solange, destacar o exemplo de exercício de cidadania vigilante que toda a advocacia nacional tem dado à coletividade. Em nenhum momento a advocacia incitou qualquer desrespeito a regras de proteção sanitária de toda a coletividade. O que apenas estamos a destacar, todo o sistema da ordem está a destacar, a necessidade de compreender que a regra é que o Poder Judiciário haja de maneira descentralizada e quando se propõe a retomada de maneira adequada, de maneira a observar todas as regras de proteção médico-sanitárias, nós apenas estamos a dizer de que é preciso respeitar o cidadão que precisa encontrar no Poder Judiciário a defesa dos seus direitos. Por isso, em homenagem a toda a advocacia nacional, pelo exemplo que tem dado a todos, exercendo com afinco, com coragem, com destemor, falando o que precisa ser dito, sem medo ou receio de desagradar a quem quer que seja, eu gostaria de homenageá-los a todos, nas figuras do nosso presidente da Caixa de Assistência dos Advogados de São Paulo, Dr. Luiz Ricardo Vasques D'Avanzo, e também da nossa diretora secretária adjunta, Margarete de Cássia Lopes. A advocacia tem muito a contribuir, porque, afinal de contas, nós somos integrantes da família da justiça e nós somos representantes do cidadão. Estamos ao lado do cidadão, não importa o momento de maior dificuldade que ele esteja a vivenciar, com um único instrumento para exercermos a nossa função, a lei. A lei que, sem dúvida alguma, é a maior conquista civilizatória. Portanto, parabéns à Advocacia Nacional, parabéns ao sistema de prerrogativas do nosso Conselho Federal. Felicito o conselheiro
Alexandre Guzuco, por todo o seu trabalho. Parabéns, presidente Felipe Santa Cruz. Muito obrigado. Eu que agradeço a manifestação, presidente Caio. Realmente, nós precisamos urgentemente ter essa padronização e, acima de tudo, pensar também nos nossos colegas advogados, aqueles que têm algum tipo de deficiência, que eu tenho certeza que está tendo uma dificuldade muito grande para exercer sua profissão nesse momento de audiência por videoconferência. Nosso terceiro palestrante é o Dr. Marcelo Ramos, atualmente deputado federal pelo estado do Amazonas, nosso querido Amazonas aqui da região norte, nosso vizinho, é advogado, político brasileiro, filiado ao Partido Liberal e foi vereador e deputado estadual pelo Amazonas. Uma belíssima carreira aí no meio político, nosso doutor Marcelo. Doutor Marcelo vai falar sobre o futuro da advocacia, que hoje ele tem uma PEC, que é responsável por uma PEC também, que ele vai se manifestar também, vai falar um pouco para nós sobre essa PEC e que andamento atual, como que está nesse momento dessa conferência. Bem, boa tarde a todos e a todas. Eu quero primeiro dizer da minha alegria, da minha honra de poder participar desse momento tão importante da advocacia brasileira. Eu, há algum tempo, já estou na vida pública, mas a vida pública é estar. Eu sou mesmo, é advogado, a advocacia é o meu porto seguro, a advocacia é o caminho que eu vou encontrar quando terminar essa minha passagem pela função pública. Quero, dizer da minha alegria de dividir esse momento com o doutor Rafael, da OAB de Santa Catarina, doutor Caio, presidente da maior seccional do nosso país, como bem disse. Eu sempre digo que São Paulo é o segundo país da América do Sul, né? Só perde para o Brasil. Então, São Paulo é uma outra realidade. Doutora Solange, aqui da nossa querida Rondônia, que divide conosco muitas angústias de problemas muito similares, de necessidade de proteção da Amazônia, de necessidade de uma interligação melhor com o Brasil, de uma infraestrutura que permita a nossa economia se desenvolver. Parabéns pela sua condução. Quero agradecer ao presidente Felipe Santa Cruz, que tem dialogado em todos os momentos com o nosso mandato, com o meu, com o do deputado Fábio Tradi, com a deputada Margarete, que são os deputados que têm procurado o tempo inteiro estar bastante próximos da advocacia brasileira. Não posso deixar de saudar o secretário-geral, meu conterrâneo Simonetti, em nome dele, homenagear o maior ícone da advocacia do Amazonas, que foi o pai dele, doutor Alberto Simonetti, que na semana passada completou 12 anos de falecido e que tem a sua vida marcada na história da advocacia amazonense. Aproveitar a oportunidade para rapidamente saudar meu presidente da minha seccional, Marco Aurélio Choi, minha vice-presidente Grace Benayon, junto com a doutora Solange, representando a advocacia feminina no nosso país. Eu quero primeiro dizer da minha honra de participar desse momento, porque a OAB tem tido, e eu quero aqui parafrasear o deputado Fábio Tradi, tem tido uma coragem contramajoritária, num momento de muito obscurantismo na vida do nosso país, de muito questionamento das instituições, de muita ofensiva contra a Constituição e contra os poderes constituídos. A OAB tem tido coragem de reagir de forma dura, de forma firme, sendo um instrumento fundamental de demonstração e de defesa do amadurecimento da democracia brasileira. Falo isso não em nome única e exclusivamente do presidente Felipe Santa Cruz, porque sei que a voz dele representa a voz de milhares de homens e mulheres que fizeram da advocacia não só a sua profissão, mas também o seu instrumento de defesa da democracia, das liberdades democráticas, dos direitos e garantias individuais. Eu não vou aqui falar de inovações tecnológicas ou de novas tendências de mercado, até porque eu estou fora do mercado já há algum tempo por conta da vida pública. Eu, um dia desse, descobri, doutor Caio, que eu não sei mais advogar. Eu precisei fazer uma petição num processo antigo e eu construí a petição e não sabia como protocolar. Tive que pegar meu irmão mais novo, que também é advogado, e ele foi o meu tutor ali na condução, desse trabalho. Mas efetivamente houve uma mudança radical na advocacia, que é coerente com a mudança que existe no mundo, desenvolvimento tecnológico,
e muitos colegas advogados não estavam preparados para esse momento. A OAB cumpriu uma função importante de formação, de apresentação do sistema, de uma para-educação para que esses profissionais estivessem preparados para essas inovações, mas nós não podemos deixar de reconhecer que muitos colegas ficaram pelo caminho, pela total incapacidade de adequação a essa nova realidade, e, obviamente, que esse é um dos desafios da advocacia brasileira, de trazer esses colegas que ficaram pelo caminho de volta para o mercado, de volta para a capacidade de interagir com essas novas tecnologias. Eu quero falar aqui de inovações legislativas e de tendências políticas que, na minha opinião, influenciarão na advocacia nos próximos anos. E eu vou tratar aqui de 6 ou 7 pontos, destacando, por fim, a PEC 199, que é a tão falada PEC da segunda instância, que, em sendo aprovada, promoverá uma verdadeira revolução na advocacia brasileira e que, obviamente, a aprovação precisa ser precedida de um diálogo com todos os setores do Poder Judiciário e da advocacia. Quero primeiro falar rapidamente, e eu vou falar de forma pontual para não estourar o tempo. A reforma tributária é algo que precisa estar no radar da advocacia brasileira, em especial desse setor que atua na advocacia tributária, por alguns motivos. Primeiro, porque, na minha opinião, em sendo aprovada a PEC 45, que é a proposta de emenda constitucional mais avançada, ela vai trazer, nos primeiros 10 anos, um agravamento do atual contencioso tributário, por conta de incluir, na atual legislação tributária, mais 5.597 legislações estaduais e municipais sobre as bandas dos estados e dos municípios dentro do IBS, que será um Imposto Único Nacional de Consumo. Isso tende a gerar mais um polo de instabilidade na legislação tributária do nosso país, mas os objetivos da PEC 45, que eu não vou colocar aqui minhas dúvidas sobre ele, é que após esses 2 anos, aí, esses 10 anos de transição, aí sim você tem uma queda drástica do contencioso tributário por conta de um tributo de característica nacional e com alíquota única, o que obviamente vai diminuir muito o contencioso tributário e as obrigações acessórias como se dão hoje. A segunda coisa que eu queria tocar, que considero que terá um impacto na advocacia importante e poderá significar um novo campo de atuação para a advocacia, que é a possibilidade da aprovação do projeto de lei de regulamentação do lobby, que traz dentro do seu conteúdo não só a atividade republicana de relações governamentais, como também a intensificação das ações de compliance, de advocacy dentro das empresas e na relação com os poderes constituídos. Então, eu considero que é um outro projeto que deve estar no radar da advocacia brasileira. Obviamente, e aí passo para o terceiro ponto, que diz respeito às privatizações, o processo de privatização, em regra, gera muito contencioso, gera muita inovação de novas regras contratuais do que era público e passa a ser relacionado a ser tratado por leis de mercado, por figuras contratuais, por resoluções das agências nacionais reguladoras e mesmo por novas legislações. E, principalmente, o setor de energia, com ênfase no gás, e o setor de saneamento básico tende a ter inovações muito radicais no nosso país nos próximos anos. Um quarto item diz respeito à tecnologia e proteção de dados. Nós devemos aprovar uma lei relacionada à desinformação, à fake news. Nós já aprovamos um marco regulatório de internet, já aprovamos um marco regulatório de proteção de dados e, obviamente, as possibilidades que o mundo 4.0, as possibilidades que a tecnologia 5G traz para as relações interpessoais, certamente carregará com elas novos conflitos, novos tipos penais ainda não definidos, e nós precisamos estar atentos, e a advocacia precisa estar atenta também para esse movimento de avanço tecnológico e de novo regramento sobre a questão de proteção de dados. Mais 2 coisas importantes, na minha opinião. O projeto de lei de minha autoria, inspirado pela atuação do meu querido eterno presidente Marcos Vinícius e do nosso secretário-geral Simonetti, que diz respeito à regulamentação
do parágrafo 20 do artigo 100 da Constituição Federal, regulamentando a possibilidade de acordo em grandes precatórios. Vários estados, alguns estados já regulamentaram isso, e a regulamentação através dessa legislação federal já aprovada pela Câmara, nós estamos cuidando para que seja com celeridade aprovada no Senado, vai abrir uma nova possibilidade para aqueles que atuam em grandes precatórios estabelecer processos de negociações, obviamente, com participação da Procuradoria e com um juiz de conciliação em grandes precatórios para homologar acordos. E isso vai ser uma inovação importante no direito brasileiro que deve surgir aí nos próximos tempos com a iminência de aprovação pelo Senado, como eu disse, já aprovado pela Câmara. Um penúltimo item, antes de entrar, gastar os últimos 5 minutos, como eu planejei aqui, com a PEC 199, diz respeito às negociações coletivas de trabalho, a esse campo do direito coletivo de trabalho. A reforma trabalhista, ela desmontou a estrutura de proteção individual do trabalhador, né? Houve um esvaziamento enorme da justiça do trabalho e eu penso que, paulatinamente, isso vai ser substituído por mecanismos de fortalecimento das negociações coletivas de trabalho. Isso passa necessariamente pela Câmara, recompor a Câmara Federal, nós, o Poder Legislativo, o Congresso Nacional, recompor minimamente a correlação de forças entre entidades representativas de empregados e empregadores, que hoje estão absolutamente desequilibradas, a despeito de você acabar com o imposto, a despeito de você acabar com o imposto sindical, também para os sindicatos patronais, eles continuaram beneficiários do Sistema S, então continuaram tendo uma fonte alternativa de financiamento, enquanto o sindicalismo laboral perdeu completamente a sua capacidade de financiamento. Você não pode, ao tempo em que fala em valorizar a negociação coletiva de trabalho, inclusive permitindo que ela suplante o legislado, você não pode fragilizar um polo dessa relação nos processos de negociação. Então, quero crer que a Câmara vai enfrentar isso com uma nova proposta de reforma sindical. Eu mesmo tenho uma PEC que já foi aprovada na CCJ, que é a PEC 196. Nós retiramos a parte de financiamento, mas devemos debater também financiamento sindical para que exista um mecanismo democrático, não compulsório, e essa é a regra fundamental, não compulsório, para garantir que os dois polos têm um mínimo de igualdade nos processos de negociação coletiva e a advocacia trabalhista, que é pouco preparada para isso, é pouco preparada para esse processo de negociação coletiva, precisa enxergar nisso uma alternativa para o futuro desse campo que foi tão atingido pela reforma trabalhista aprovada no final do governo Temer. Por fim, utilizando aqui os 4 minutos que me faltam, eu quero falar um pouco da PEC 199, que é a chamada PEC da segunda instância, que surgiu na Comissão de Constituição e Justiça como uma proposta de emenda constitucional para, de uma forma absolutamente grave, alterar um inciso do artigo 5º da Constituição Federal. O artigo 5º da Constituição Federal e seus incisos precisam ser intocáveis. Neles estão os direitos e garantias fundamentais. Não pode haver nenhuma mudança restritiva no artigo 5º. E nós conseguimos chamar a ordem esse debate, resgatando a PEC que foi apresentada pelo ex-ministro Peluso, quando ainda no Supremo Tribunal Federal, chamada de PEC Peluso, fazendo a opção de debater não só o momento do trânsito em julgado no direito penal, nas causas relacionadas à prisão, mas discutindo o momento do trânsito em julgado no direito brasileiro. A proposta inicial que foi apresentada fez uma opção de substituir o recurso especial, o recurso extraordinário, por ações de natureza revisional, por ações de natureza rescisória, mas o deputado Fábio Tradi, no relatório dele, que em breve estará público, optou por adotar a tese defendida pelo ministro César Peluso, que é a tese de manter o recurso especial, o recurso extraordinário, mas retirar do recurso especial e do recurso extraordinário o efeito obstativo e permitir que todas as ações transitem em julgado na segunda instância. Isso muda significativamente, se aprovado, a relevância dos tribunais de justiça estadual, dos tribunais regionais federais, dos tribunais regionais do trabalho e dos tribunais regionais eleitorais. E o deputado Fábio Tradi parte da premissa de que a impunidade que incomoda o povo brasileiro não é só a impunidade
de alguém que comete um crime e a prescrição alcança antes da prisão. A impunidade de um trabalhador que morre antes de conseguir receber o seu crédito trabalhista também gera um sentimento de impunidade no povo brasileiro. A impunidade de um empresário que tem um tributo cobrado indevidamente e vai à falência antes de reaver esse tributo por conta da atitude do Estado brasileiro de recorrer até a última instância, mesmo em causas que têm decisões praticamente incontroversas, e ele vai à falência antes de conseguir reaver o recurso, também é algo que gera um sentimento de impunidade. Então, isso pode mudar muito, e eu quero resgatar aqui, no minuto que me fala, um diálogo numa reunião de todos os líderes com o ex-ministro Sérgio Moro, em que eu dizia para ele que a tese sustentada por ele de mudar o momento do trânsito em julgado no direito brasileiro apenas para as causas de prisão geraria um sistema absolutamente assimétrico. Geraria um sistema em que, para prender alguém, não precisaria ir ao STJ ou ao STF, mas para decidir quem foi o campeão brasileiro de 87 entre Flamengo e Sport, continuaria tendo que ir até o STF. Para decidir com quem fica um cachorro poodle numa partilha de bens num divórcio litigioso, continuaria tendo que ir até o STJ. Mas para tirar a liberdade, que é o bem maior de um cidadão depois da vida, você não precisaria ir até as últimas instâncias do direito brasileiro. Obviamente que um sistema desse não se sustenta, não é equilibrado e não é pautado num sentimento de justiça, mas num sentimento de vingança. Nós vamos afastar qualquer sentimento de vingança, nós vamos afastar qualquer desejo de construir leis pensando em punir ou em absolver uma pessoa. Nós precisamos construir leis e um arcabouço jurídico para proteger o povo brasileiro. Essa minha... A internet do Dr. Marcelo está travando. Dr. Marcelo? Até que ele retorna, nós vamos dando um encerramento, ver se ele retorna. Está ouvindo, doutor Marcelo? Já voltou? Já voltou. Pode encerrar. Não, eu já encerrei apenas essa manifestação no sentido de afastar qualquer possibilidade de legislar com sentimento de vingança, mas cada vez mais fazer com que o conteúdo das nossas leis seja um sentimento de justiça, de entregar ao povo brasileiro um poder judiciário mais célere, mas um poder judiciário que garanta a plenitude do exercício do direito ao contraditório e à ampla defesa. E, por fim, aproveitando a fala do doutor Caio, só registrar que essa questão da gestação das normas é algo que nós precisamos enfrentar no direito brasileiro. Nós vivemos uma situação em que todo mundo se acha no direito de legislar. O poder judiciário resolveu legislar, o poder executivo resolveu legislar, a Receita Federal já resolveu legislar há muito tempo, e por isso nós estamos lutando para tirar o voto de qualidade no CARF. Os cartórios resolveram legislar. Então, é um tema que efetivamente precisa nos preocupar e nós precisamos, a partir do Congresso Nacional, encontrar um caminho que dê uma solução que garanta a segurança jurídica para o país. Quando você não tem o poder de legislar concentrado no poder legislativo, você gera insegurança jurídica e arbitrariedades, e nenhum sistema pode conviver com isso. Muito obrigado, e eu fico aqui aberto para o debate. Eu agradeço a participação desses grandes líderes da advocacia brasileira, os presidentes Rafael e o presidente Caio Augusto, e do deputado federal Marcelo Ramos, pelo trabalho desenvolvido. Quero parabenizar a ESA Nacional pela realização do maior evento jurídico do mundo e que nós possamos, quem sabe aí o ano que vem, realizar novamente esse evento de muita importância para a advocacia nesse momento. Obrigada a todos e assim nós encerramos nosso painel.